Luís Vaz de Camões. Os Lusíadas. Canto quarto. Depois de procelosa tempestade, noturna sombra e sibilante vento, traz a manhã serena claridade, esperança de porto e salvamento. Aparta o sol a negra escuridade, removendo o temor do pensamento. Assim no Reino Forte aconteceu, depois que o rei Fernando faleceu. Porque, se muitos nossos desejaram, quem os danos e ofensas vá vingando, naqueles que tão bem se aproveitaram do descuido remisso de Fernando, depois de pouco tempo o alcançaram. Joane, sempre ilustre, a levantando por rei, como de Pedro único herdeiro, ainda que bastardo, verdadeiro. Ser isto a ordenação dos céus divina, por sinais muito claros se mostrou, quando em Évora a voz de uma menina, ante tempo falando, o nomeou. E como cousa enfim que o céu destina, no berço o corpo e a voz o levantou. Portugal, Portugal! Alçando a mão, disse, pelo rei novo, Dom João. Alteradas então do reino as gentes, com o ódio que ocupado os peitos tinha, absolutas cruezas e evidentes, faz do povo o furor por onde vinha. Matando vão amigos e parentes do adúltero conde e da rainha, com quem sua incontinência desonesta, mais, depois de viúva, manifesta. Mas ele, enfim, com causa desonrado, diante dela a ferro frio morre, de outros muitos na morte acompanhado, que tudo o fogo erguido queima e corre. Quem, como Astianás precipitado, sem lhe valerem ordens de alta torre, a quem ordens nem aras nem respeito, quem nu por ruas e em pedaços feito. Podem-se pôr em longo esquecimento as cruezas mortais que Roma viu, feitas do feroz Mário e do cruento Sila, quando o contrário lhe fugiu. Por isso Leonor, que o sentimento do morto conde ao mundo descobriu, faz contra a Lusitânia vir Castela, dizendo ser sua filha herdeira dela. Beatriz era a filha que, casada com o castelhano está, que o reino pede, por filha de Fernando reputada, se a corrompida fama lhe concede. Com esta voz Castela levantada, dizendo que esta filha ao pai sucede, suas forças ajunta para as guerras, de várias regiões e várias terras. Vem de toda a província que de Umbrigo se foi, já teve o nome derivado, das terras que Fernando e que Rodrigo ganharam do tirano e mau estado. Não estimam das armas o perigo, os que cortando vão com o duro arado, os campos leoneses cuja gente, com os mouros foi nas armas excelente. Os vândalos na antiga valentia, ainda confinados se ajuntavam, da cabeça de toda Andaluzia, que de Guadalquivir as águas lavam. A nobre ilha também se apercebia, que antigamente os tírios habitavam, trazendo por insígnias verdadeiras as hercúleas colunas nas bandeiras. Também vem lá do reino de Toledo, cidade nobre e antiga, a quem cercando o Tejo em torno vai suave e ledo, que das serras de Conca vem manando. A vós outros também não tolhe o medo, ó sórdidos galegos, duro bando, que para resistirdes vos armastes aqueles cujos golpes já provastes. Também movem da guerra as negras fúrias a gente biscainha, que carece de polidas razões e que as injúrias muito mal dos estranhos compadece. A terra de Guipúzcoa e das Astúrias, que com minas de ferro se enobrece, armou dele os soberbos moradores, para ajudar na guerra a seus senhores. Joane, a quem do peito o esforço cresce, com uma sanção hebreio da guedelha, posto que tudo pouco lhe parece, com os poucos de seu reino se aparelha. E não porque conselho lhe falece, com os principais senhores se aconselha, mas só por ver das gentes as sentenças, que sempre houve entre muitos diferenças. Não falta com razões quem desconcerte da opinião de todos na vontade, em que o esforço antigo se converte em desusada e má deslealdade, podendo o temor mais gelado, inerte, que a própria e natural fidelidade, negam o rei e a pátria, e se convém, negarão, como Pedro, o Deus que têm. Mas nunca foi que este erro se sentisse no forte Dom Nuno Álvares, mas antes, posto que em seus irmãos tão claro visse, reprovando as vontades inconstantes, aquelas duvidosas gentes disse, com palavras mais duras que elegantes, a mão na espada irado e não facundo, ameaçando a terra, o mar e o mundo. Como da gente ilustre portuguesa há de vir quem refusa o próprio Marte? Como desta província que princesa foi de gentes na guerra em toda a parte, há de sair quem negue ter defesa,
Quem nega a fé, o amor, o esforço e a arte de português e por nenhum respeito o próprio reino queira ver sujeito? Como não seis vós indo aos descendentes daqueles que debaixo da bandeira do grande Henriques, feros e valentes, vencestes esta gente tão guerreira? Quando tantas bandeiras, tantas gentes puseram em fugida, de maneira que 7 ilustres condes lhe trouxeram presos afora a presa que tiveram, com quem foram contínuos supiados, estes de quem os tais agora vós, por Dinis e seu filho, sublimados, senão com os vossos fortes pais e avós. Pois se com seus descuidos ou pecados, Fernando em tal fraqueza assim vos pôs, torne-vos vossas forças o rei novo, se é certo que com o rei se muda o povo. Rei tendes tal, que se o valor tiverdes, igual ao rei que agora levantastes, desbaratareis tudo o que quiserdes, quanto mais a quem já desbaratasses. E se com isto enfim vos não moverdes, do penetrante medo que tomastes, atai as mãos a vosso vão receio, que eu só resistirei ao jugo alheio. Eu só com meus vassalos, e com esta, e dizendo isto arranca meia espada, defenderei da força dura e infesta, a terra nunca de outrem subjugada. Em virtude do rei da pátria mesta, da lealdade já por vós negada, vencerei, não só estes adversários, mas quantos a meu rei forem contrários. Bem como entre os mancebos recolhidos, em Canúzio relíquias sós de canas, já para se entregar quase movidos a fortuna das forças africanas, Cornélio moço os faz que, compelidos da sua espada, jurem que as romanas armas não deixarão, enquanto a vida os não deixar, ou nelas for perdida. Desta arte a gente força e esforça Nuno, que, como lhe ouvir as últimas razões, removem o temor frio, importuno, que gelados lhe tinham os corações. Nos animais cavalgam de Neptuno, brandindo e volteando as remissões. Vão correndo e gritando a boca aberta: viva o famoso rei que nos liberta! Das gentes populares, uns aprovam a guerra com que a pátria se sustinha. Uns as armas a limpam e renovam, que a ferrugem da paz gastadas tinha. Capacetes estofam, peitos provam, arma-se cada um como convinha. Outros fazem vestidos de 1000 cores, com letras e tensões de seus amores. Com toda esta lustrosa companhia, Joane forte sai da fresca Abrantes. Abrantes que também da fonte fria, do Tejo logra as águas abundantes. Os primeiros armígeros regia, quem para reger era os muito possantes, orientais exércitos sem conto, com que passava Xerxes o Helesponto. Dom Nuno Álvares digo o verdadeiro açoute dos soberbos castelhanos, como já o fero Uno foi primeiro, para franceses, para italianos. Outro também famoso cavaleiro, que a ala direita tem dos lusitanos, apto para mandá-los e regê-los, Mãe Rodrigues se diz de Vasconcelos. E da outra ala, que a esta corresponde, Antão Vasques de Almada é capitão, que depois foi de Abranches novo conde, das gentes vai regendo a sextramão. Logo na retaguarda não se esconde, das esquinas e castelos o pendão, com Joane, rei forte em toda a parte, que escurecendo o preço vai da arte. Estavam pelos muros temerosas e de um alegre medo quase frias, rezando as mães, irmãs, damas e esposas, prometendo jejuns e romarias. Já chegavam as esquadras belicosas, de fronte das amigas companhias, que com grita grandíssimo recebem, e todas grande dúvida concebem. Respondem as trombetas mensageiras, pífaros sibilantes e a tambores. Alfésares volteiam as bandeiras, que variadas são de muitas cores. Era no seco tempo, que nas eiras, Serge o fruto deixa aos lavradores. Entra em estreia o sol no mês de agosto, vácuo das uvas tira o doce mosto. Deu sinal a trombeta castelhana, horrendo, fero, ingente e temeroso. Ouviu o monte Artabro e Guadiana, atrás tornou as ondas de medroso. Ouviu o Douro e a terra transtagana, correu ao mar o Tejo duvidoso. E as mães, que o som terrível escutaram, aos peitos os filhinhos apertaram. Quantos rostos ali se vêem sem cor, que ao coração acode o sangue amigo, que, nos perigos grandes o temor, é maior muitas vezes que o perigo. E se o não é, parece-o que o furor de ofender ou vencer o duro amigo faz não sentir que é perda grande e rara dos membros corporais da vida cara. Começa-se a travar em certa guerra, de ambas as partes se move a primeira ala. Uns leva a defensão da própria terra, outros as esperanças de ganhá-la. Logo o grande Pereira, em quem se encerra todo o valor, primeiro se assinala. Derriba e encontra, e a terra enfim semeia, dos que a tanto a desejam sendo alheia.
Já pelo espesso ar, os estridentes farpões, setas e vários tiros voam. Debaixo dos pés duros dos ardentes cavalos trema-terra, os vales soam. Espedaçam-se as lanças e as frequentes quedas com as duras armas tudo atroam. Recrescem os amigos sobre a pouca gente do ferro nuno que os apouca. Eis ali seus irmãos contra ele vão, caso feio e cruel, mas não se espanta, que menos é querer matar o irmão quem contra o rei e a pátria se levanta. Destes renegados muitos são, no primeiro esquadrão que se adianta, contra irmãos e parentes, caso estranho, quais nas guerras civis de Júlio Magno. Ó tu, Sertório, ó nobre Coriolano, Catilina e vós outros dos antigos, que contra vossas pátrias com profano coração vos fizestes inimigos. Se lá no reino escuro de Sumano receberdes gravíssimos castigos, dizei-lhe que também dos portugueses alguns traidores houve algumas vezes. Rompem-se aqui dos nossos os primeiros, tantos dos inimigos a eles vão. Está ali Nuno, qual pelos outeiros de seita está o fortíssimo leão, que cercado se vê dos cavaleiros que os campos vão correr de Tetuão. Perseguem-no com as lanças e ele, iroso, turvado um pouco está, mas não medroso. Com torva visto os vê, mas a natura ferina e a ira não lhe compadecem que as costas dê, mas antes na espessura das lanças se arremessa, que recrescem. Tal está o cavaleiro que a verdura tinge com o sangue alheio. Ali parecem alguns dos seus, que o ânimo valente perde a virtude contra tanta gente. Sentiu Joana a afronta que passava Nuno, que como sábio capitão, tudo corria e via, e a todos dava, com presença e palavras, coração. Qual parida leoa, fera e brava, que os filhos que no ninho sós estão, sentiu que, enquanto o pasto lhe buscara, o pastor da macília lhe os furtara. Corre raivosa e freme e com bramidos os montes sete irmãos a troa e a bala. Tal Joane, com outros escolhidos dos seus, correndo a coda à primeira ala. Ó fortes companheiros, ó subidos cavaleiros a que nenhum se iguala, defendei vossas terras, que a esperança da liberdade está na vossa lança. Vedes-me aqui, rei vosso e companheiro, que entre as lanças e setas e os arneses dos inimigos corro e vou primeiro. Pelejai, verdadeiros portugueses! Isto disse o magnânimo guerreiro, e, sopesando a lança 4 vezes, com força tira, e deste único tiro, muitos lançam o último suspiro. Porque eis os seus acesos novamente, de uma nobre vergonha e honroso fogo, sobre qual mais com ânimo valente, perigos vencerá do mar-se o jogo. Porfiam, tinge o ferro sangue ardente, rompem malhas primeiro e peitos logo, assim recebem junto e dão feridas, como a quem já não dói perder as vidas. A muitos mandam vir o Estígio lago, em cujo corpo a morte e o ferro entrava. O mestre morre ali de Santiago, que fortissimamente pelejava. Morre também, fazendo grande estrago, outro mestrel cruel da Calatrava. Os Pereiras, também renegados, morrem, renegando o céu e os fados. Muitos também do vulgo vil sem nome vão, e também dos nobres ao profundo, onde o trifalso cão perpétua fome tem das almas que passam deste mundo. E por mais aqui se amance e dome, a soberba do inimigo furibundo, a sublime bandeira castelhana, foi derribada aos pés da Lusitana. Aqui a fera batalha se encruece, com mortes, gritos, sangues e cutiladas. A multidão da gente que perece tem as flores da própria cor mudadas. Já as costas dão e as vidas, já falece o furor e sobejam as lançadas. Já de castelo ao rei desbaratado se vê, e de seu propósito mudado. O campo vai deixando ao vencedor, contente de lhe não deixar a vida. Seguem-no os que ficaram, e o temor lhe dá não pés, mas asas à fugida. Encobrem no profundo peito a dor da morte, da fazenda despendida, da mágoa, da desonra e triste nojo, de ver o trem triunfar em seu despojo. Alguns vão maldizendo e blasfemando do primeiro que guerra fez no mundo. Outros a sede dura vão culpando do peito cobiçoso e sitibundo, que, por tomar o alheio, miserando, povo aventura às penas do profundo, deixando tantas mães, tantas esposas, sem filhos, sem maridos, desditosas. O vencedor Joanes esteve os dias costumado no campo, em grande glória, com ofertas depois e romarias, as graças deu a quem lhe deu vitória. Mas Nuno, que não quer por outras vias, entre as gentes deixar de si memória, senão por armas sempre soberanas, para as terras se passa transtaganas. Ajuda o seu destino de maneira que fez igual o efeito ao pensamento, porque a terra dos vândalos fronteira lhe concede o despojo e o vencimento. Já de Sevilha a bética bandeira e de vários senhores no momento se lhe derriba aos pés, sem ter defesa, obrigados da força portuguesa.
Destas e outras vitórias longamente eram os castelhanos oprimidos, quando a paz, desejada já da gente, deram os vencedores aos vencidos. Depois que quis o Padre onipotente dar os reis inimigos por maridos, as duas ilustríssimas inglesas, gentis, formosas, ínclitas princesas. Não sofre o peito forte usado à guerra, não ter amigo já a quem faça dano, e assim, não tendo a quem vencer na terra, vai cometer as ondas do oceano. Este é o primeiro rei que se desterra da pátria por fazer que o africano conheça pelas armas quanto excede a lei de Cristo à lei de Mafamede. Eis 1000 nadantes aves pelo argento, da furiosa Tétis inquieta, abrindo as pandas asas vão ao vento, para onde Alcides pôs a extrema meta. O monte, a vila e o nobre fundamento de Seita toma e o torpe Mahometa deita fora e segura toda a Espanha da Juliana má e desleal manha. Não consentiu a morte tantos anos que de herói tão ditoso se lograsse Portugal, mas os coros soberanos do céu supremo quis que povoasse. Mas para defesa dos lusitanos deixou quem o levou quem governasse e aumentasse a terra mais que dantes, inclita geração, altos infantes. Não foi do rei Duarte tão ditoso o tempo que ficou na suma alteza, que assim vai alternando o tempo iroso, o bem com o mal, o gosto com a tristeza. Quem viu sempre um estado deleitoso? Ou quem viu em fortuna haver firmeza? Pois ainda neste reino e neste rei não ousou ela tanto desta lei. Viu ser cativo o santo irmão Fernando, que a tão altas empresas aspirava, que, por salvar o povo miserando, cercado aos sarracenos se entregava. Só por amor da pátria está passando a vida de senhora feita escrava, por não se dar por ele a forte seita, mais o público bem que o seu respeita. Codro, porque o inimigo não vencesse, deixou antes vencer da morte a vida. Régulo, porque a pátria não perdesse, quis mais a liberdade ver perdida. Este, porque se Espanha não temesse, ao cativeiro eterno se convida. Codro, nem Cúrcio, ouvido por espanto, nem os décios leais fizeram tanto. Mas Afonso, do reino único herdeiro, nome em armas ditoso em nossa Espéria, que a soberba do bárbaro fronteira tornou em humílima miséria. Fora por certo invicto cavaleiro, se não quisera ir ver a terra ibéria. Mas África dirá ser impossível poder ninguém vencer o rei terrível. Este pôde colher as maçãs de ouro, que somente o Tiríntio colher pôde. Do jugo que lhe pôs o bravo mouro, a cerviz ainda agora não sacode. Na fronte a palma leva e o verde louro das vitórias do bárbaro que acode a defender Alcácer, forte vila, Tângere populoso e a dura arzila. Porém elas, enfim, por força entradas, os muros abaixaram de diamante as portuguesas forças, costumadas a derribar enquanto acham diante. Maravilhas em armas extremadas e de escritura dinas e elegante, fizeram cavaleiros nesta empresa, mais afinando a fama portuguesa. Porém depois, tocado de ambição e glória de mandar, amara e bela, vai cometer Fernando de Aragão sobre o potente reino de Castela. Ajunta-se a inimiga multidão das soberbas e várias gentes dela, desde Cádiz ao Alto Pireneu, que tudo ao rei Fernando obedeceu. Não quis ficar nos reinos ocioso o mancebo Joane e logo ordena de ir ajudar o pai ambicioso, que então lhe fora ajuda não pequena. Saiu-se enfim do trance perigoso, com fronte não turvada, mas serena, desbaratado o pai sanguinolento, mas ficou duvidoso o vencimento. Porque o filho sublime e soberano, gentil, forte, animoso cavaleiro, nos contrários fazendo imenso dano, todo um dia ficou no campo inteiro. Desta arte foi vencido Octaviano, e António vencedor sem companheiro, quando daqueles que César mataram, nos filípicos campos se vingaram. Porém, depois que a escura noite eterna Afonso aposentou no céu sereno, o príncipe, que o reino então governa, foi Joane II e rei Terzeno. Este, por haver fama sempiterna, mais do que tentar pode homem terreno tentou, que foi buscar da rocha aurora os términos que eu vou buscando agora. Manda seus mensageiros que passaram Espanha, França e Itália celebrada, e lá no ilustre porto se embarcaram, onde já foi Parténope enterrada. Nápoles, onde os chados se mostraram, fazendo-a a várias gentes subjugada, por ilustrar no fim de tantos anos, com o senhorio de ínclitos hispanos. Pelo mar alto ciclo navegam, vão-se às praias de rodas arenosas, e dali às ribeiras altas chegam, que com morte de Magno são famosas.
Vão a Mênfis e às terras que se regam das enchentes nilóticas ondosas. Sobem à Etiópia, sobre o Egito, que de Cristo lá guarda o santo rito. Passam também as ondas eritreias, que o povo de Israel sem nau passou. Ficam-lhe atrás as serras nabateias, que o filho de Ismael com o nome ornou. As costas odoríferas sebeias, que a mãe do belo Adonis tanto honrou, cercam com toda a Arábia descoberta, feliz, deixando a pétrea e a deserta. Entram no estreito Pérsico onde dura, da confusa Babel ainda a memória. Ali com o Tigre o Eufrates se mistura, que as fontes onde nascem têm por glória. Dali vão em demanda da água pura, que causa ainda será de larga história, do Indo pelas ondas do oceano, onde não se atreveu passar Trajano. Viram gentes incógnitas e estranhas, da Índia, da Carmanha e Gedrosia, vendo vários costumes, várias manhas, que cada região produz e cria. Mas de vias tão ásperas, tamanhas, tornar-se facilmente não podia. Lá morreram, enfim, e lá ficaram, que à desejada pátria não tornaram. Parece que guardava o claro céu a Manuel e seus merecimentos, esta empresa tão árdua que o moveu a subidos e ilustres movimentos. Manuel, que a João sucedeu, no reino e nos altivos pensamentos, logo, como tomou do reino cargo, tomou mais a conquista do mar largo. O qual, como do nobre pensamento, daquela obrigação que lhe ficara de seus antepassados, cujo intento foi sempre acrescentar a terra cara. Não deixasse de ser um só momento conquistado, no tempo que a luz clara foge e as estrelas nítidas que saem, a repouso convidam quando caem. Estando já deitado no áureo leito, onde imaginações mais certas são, revolvendo contínuo no conceito, seu ofício e sangue a obrigação. Os olhos lhe ocupou o sono aceito, sem lhe desocupar o coração, porque, tanto que laço se adormece, Morfeu em várias formas lhe aparece. Aqui se lhe apresenta que subia, tão alto que tocava a prima esfera, donde diante vários mundos via, nações de muita gente estranha e fera. E lá bem junto donde nasce o dia, depois que os olhos longos estendera, viu de antigos, longínquos e altos montes, nascerem duas claras e altas fontes. Aves agrestes, feras e alimárias, pelo monte selvático habitavam, 1000 árvores silvestres e ervas várias, o passo e o tracto às gentes atalhavam. Estas duras montanhas adversárias de mais conversação por si mostravam que, desde que Adão pecou aos nossos anos, não as romperam nunca pés humanos. Das águas se lhe antolha que saíam, para ele os largos passos inclinando, 2 homens que muito velhos pareciam, de aspecto ainda que agreste venerando. Das pontas dos cabelos lhe caíam gotas que o corpo vão banhando, a cor da pele baça e denegrida, a barba hirsuta e intonsa, mas comprida. De ambos de 2 a fronte coroada, ramos não conhecidos e ervas tinha, um deles a presença traz cansada, como quem de mais longe ali caminha. E assim a água, com ímpeto alterada, parecia que de outra parte vinha, bem como o Alfeu de Arcádia em Siracusa vai buscar os abraços de Aretusa. Este, que era o mais grave na pessoa, deste arte para o rei de Longebrada. Ó tu, a cujos reinos e coroa, grande parte do mundo está guardada, nós outros, cuja fama tanto voa, cuja cerviz bem nunca foi domada, te avisamos que é tempo que já mandes a receber de nós tributos grandes. Eu sou o ilustre Ganges, que na terra celeste tenho berço verdadeiro. Este outro é o Indo Rei, que nesta serra que vês seu nascimento tem primeiro. Custar-te-emos contudo dura guerra, mas insistindo tu por derradeiro, com não vistas vitórias sem receio, a quantas gentes vês por ajo freio. Não disse mais o rio ilustre e santo, mas ambos desapareceram no momento. Acorda Emanuel com novo espanto e grande alteração de pensamento. Estendeu nisto Febo o claro manto, pelo escuro hemisfério sonolento. Veio a manhã no céu pintando as cores de pudibunda rosa e roxas flores. Chama o rei os senhores a conselho e propõe-lhe as figuras da visão. As palavras lhe diz do santo velho, que a todos foram grande admiração. Determina um náutico aparelho, para que com sublime coração vá a gente que mandar cortando os mares a buscar novos climas, novos ares. Eu, que bem mal cuidava que em efeito se pusesse o que o peito me pedia, que sempre grandes coisas deste jeito pressago o coração me prometia. Não sei por que razão, por que respeito,
ou porque bom sinal que em mim se via, me põe o ínclito rei nas mãos a chave deste cometimento grande e grave. E com rogo e palavras amorosas, que é um mando nos reis que a mais obriga, me disse: as coisas árduas e lustrosas se alcançam com trabalho e com fadiga. Faz as pessoas altas e famosas, a vida que se perde e que periga, que, quando ao medo infame não se rende, então, se menos dura, mais se estende. Eu vos tenho entre todos escolhido para uma empresa, qual a vós se deve, trabalho ilustre, duro e esclarecido, o que eu sei que por mim vos será leve. Não sofri mais, mas logo, ó rei subido, aventurar-me a ferro, a fogo, a neve, é tão pouco por vós que mais me pena ser esta vida coisa tão pequena. Imaginai tamanhas aventuras, quais Euristeu a Alcides inventava, o rei Cleoneu arpias duras, o porco de Erimanto, a hidra brava, descer enfim às sombras vãs e escuras, onde os campos de Dite e Estige lava, porque a maior perigo amor afronta, por vós, ó rei, o espírito e a carne é pronta. Com mercês sumptuosas me agradece, e com razões me louva esta vontade, que a virtude louvada vive e cresce, e o louvor altos casos persuade. A acompanhar-me logo se oferece, obrigado de amor e de amizade, não menos cobiçoso de honra e fama, o caro meu irmão Paulo da Gama. Mais se me ajunta Nicolau Coelho, de trabalhos muito grande sofredor. Ambos são de valia e de conselho, de experiência em armas e furor. Já de manceba gente me aparelho, em que cresce o desejo do valor. Todos de grande esforço, e assim parece, quem a tamanhas coisas se oferece. Foram de Emanuel remunerados, porque com mais amor se apercebessem, e com palavras altas animados, para quantos trabalhos sucedessem. Assim foram os Mínias ajuntados, para que o véu dourado combatessem, na fatídica nau que usou primeira, tentar o mar Euxínio, aventureira. Eu já no porto da ínclita Uliceia, com um alvoroço nobre e é um desejo, onde o licor mistura a branca areia com o salgado Neptuno do Tejo. As naus prestes estão e não refreia temor nenhum o juvenil despejo, porque a gente marítima e de Marte estão para seguir-me a toda a parte. Pelas praias vestidos os soldados de várias cores vêm e várias artes, e não menos de esforço aparelhados, para buscar do imundo novas partes. Nas fortes naus os ventos sossegados ondeiam os aéreos estandartes. Elas prometem, vendo os mares largos, descer no Olimpo estrelas como a de Argos. Depois de aparelhados desta sorte, de quanto tal viagem pede e manda, aparelhamos a alma para a morte, que sempre os nautas ante os olhos anda. Para o sumo poder que a etérea corte sustenta só com a vista venerada, imploramos favor que nos guiasse e que nossos começos aspirasse. Partimos-nos assim do santo templo que nas praias do mar está assentado, que o nome tem da terra, por exemplo, donde Deus foi em carne ao mundo dado. Certifico-te, ó rei, que se contemplo, como fui destas praias apartado, cheio dentro de dúvida e receio, que apenas nos meus olhos ponho o freio. A gente da cidade aquele dia, uns por amigos, outros por parentes, outros por ver somente, concorria, saudosos na vista e descontentes. E nós com a virtuosa companhia de 1000 religiosos diligentes, em procissão solene a Deus orando, para os batéis viemos caminhando. Em tão longo caminho e duvidoso, por perdidos as gentes nos julgavam, as mulheres com um choro piedoso, os homens com suspiros que arrancavam. Mães, esposas e irmãs que o temeroso amor mais desconfia acrescentavam, a desesperarem e frio medo de já não nos tornar a ver tão cedo. Qual vai dizendo: ó filho a quem eu tinha, só para refrigério e doce amparo, desta cansada já velhice minha, que em choro acabará penoso e amaro, porque me deixas mísera e mesquinha, porque de mim te vais, ó filho caro, a fazer o funéreo enterramento, onde sejas de peixe mantimento. Qual em cabelo, ó doce e amado esposo, sem quem não quis amor que viver possa, porque quis aventurar ao mar iroso, essa vida que é minha e não vossa. Como por um caminho duvidoso vos esquece a afeição tão doce nossa, nosso amor, nosso vão contentamento, quereis que com as velas leve o vento? Nestas e noutras palavras que diziam, de amor e de piedosa humanidade, os velhos e os meninos os seguiam, em quem menos esforço põe a idade. Os montes de mais perto respondiam, quase movidos de alta piedade.
A branca areia as lágrimas banhavam, que em multidão com elas se igualavam. Nós outros, sem a vista a levantarmos, nem a mãe, nem a esposa neste estado, por não nos magoarmos ou mudarmos do propósito firme começado, determinei de assim nos embarcarmos sem o despedimento costumado, que, posto que é de amor usança boa, a quem se aparta ou fica mais magoa. Mas um velho de aspecto venerando, que ficava nas praias entre a gente, postos em nós os olhos, meneando 3 vezes a cabeça descontente, a voz pesada um pouco levantando, que nós no mar ouvimos claramente, com um saber só de experiências feito, tais palavras tirou do esperto peito. Ó glória de mandar, ó vã cobiça, desta vaidade a quem chamamos fama, ó fraudulento gosto que se atiça, com uma aura popular que honra se chama, que castigo tamanho e que justiça fazes no peito vão que muito te ama, que mortes, que perigos, que tormentas, que crueldades neles experimentas. Dura inquietação da alma e da vida, fonte de desamparos e adultérios, sagaz consumidora conhecida de fazendas, de reinos e de impérios. Chamam-te ilustre, chamam-te subida, sendo digna de infames vitupérios. Chamam-te fama e glória soberana, nomes com quem se o povo nécio engana. A que novos desastres determinas de levar estes reinos e esta gente? Que perigos, que mortes lhe destinas, debaixo de algum nome preeminente? Que promessas de reinos e de minas de ouro lhe farás tão facilmente? Que famas lhe prometerás, que histórias? Que triunfos, que palmas, que vitórias? Mas ó tu, geração daquele insano, cujo pecado e desobediência, não somente do reino soberano, te pôs neste desterro e triste ausência, mas ainda de outro estado mais que humano, da inquieta e da simples inocência, idade de ouro que tanto te privou, que na de ferro e de armas te deitou. Já que nesta gostosa vaidade, tanto enlevas a leve fantasia, já que à bruta crueza e feridade puseste nome, esforço e valentia, já que prezas em tanta quantidade o desprezo da vida que devia de ser sempre estimada, pois que já temeu tanto perdê-la quem a dá. Não tem junto contigo o ismaelita, com quem sempre terás guerras sobejas? Não segue ele do Arábio a lei maldita, se tu pela de Cristo só pelejas? Não tem cidades 1000, terra infinita, se terras e riquezas mais desejas? Não é ele por armas esforçado, se queres por vitórias ser louvado? Deixas criar às portas o inimigo, por ires buscar outro de tão longe, por quem se despovoou o reino antigo, se enfraqueça e se vá deitando a longe. Buscas o incerto e incógnito perigo, porque a fama te exalta e te lisonje, chamando-te Senhor com larga cópia, da Índia, Pérsia, Arábia e Etiópia. Ó maldito primeiro que no mundo, nas ondas velas pôs em seco lenho, digno da eterna pena do profundo, se é justa a justa lei que sigo e tenho. Nunca juízo algum alto e profundo, nem cítara sonora ou vivo engenho, te dê por isso fama nem memória, mas contigo se acaba o nome e glória. Trouxe o filho de Jápeto do céu, o fogo que ajuntou ao peito humano, fogo que o mundo em armas acendeu, em mortes, em desonras, grande engano. Quanto melhor nos fora, prometeu, e quanto para o mundo menos dano, que a tua estátua ilustre não tivera fogo de altos desejos que a movera. Não cometer ao moço miserando o carro alto do pai nem o ar vazio, o grande arquiteto com o filho dando um nome ao mar e o outro fama ao rio. Nenhum cometimento alto e nefando, por fogo, ferro, água, calma e frio, deixem tentado a humana geração. Mísera sorte, estranha condição.